Fala pessoal, tudo bem? Mais uma super dica aí da Mecânica Leal, tá? A gente tá com um defeito aí na suspensão dianteira desse veículo aqui, Fiat Strada, tá? O que acontece? Quando passa em trepidações, tá dando um barulho aí alguma coisa solta por baixo, né? Então vamos verificar aí o que tá acontecendo, tá? Colocamos o carro aqui na rampa. Vamos dar uma olhada aqui na suspensão dianteira do carro. Mostra aí pra mim aí, Vitor, por favor, a folga do pivô. Esse aqui é o pivô, tá? Pivô da balança. E dá pra ver aí, ó, dá pra notar aí uma folga nesse pivôzinho. É uma folga mínima, certo? Mas tem a folga, coisa que não pode ter de maneira alguma. E folga no pivô, consequência, barulho na suspensão. E outra coisa que a gente dá para notar aqui bem nesses pneus, que o desgaste maior do pneu está do lado externo do que do lado interno. Então ele está gastando mais desse lado do que desse lado aqui. Então tem que estar sempre aí de olho na suspensão, a fazer o reparo da suspensão e fazer o alinhamento. E pessoal, pedimos o pivô da suspensão, marca TRW Varga, tá? Pivôzinho da Strada. Ele vem aí, já vem com os parafusinhos aí, já vem é uma peça de excelente qualidade, tá? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Vem já os parafusos, as porquinhas e esse aqui é o pivô. Pivôzinho da suspensão dianteira, linha Fiat.